Bom dia, boa tarde ou boa noite, independente do horário que você estiver assistindo esse vídeo. Vou entrevistar o Juan Cisneros, da Universidade Federal do Piauí, e o Marcos Pinheiro, da USP. Juan, como você está? Estou ótimo, Joaquim. Muito obrigado por ter me convidado, né, para este programa, para falar deste tópico, né, que eu acho que vai ser muito interessante, né? Muito obrigado mesmo. E você, Marcos, como é que você está? Ah, estou bem, obrigado e também obrigado pelo convite. Eu estou bem animado e feliz que os dias estão bonitos aqui. E tenho uma entrevista com o Juan Cisneros, que eu conheci ele principalmente pelo Birajá Blogs to BR, campanha e repatriação dos fósseis. Foi assim que conheci mais ainda. É uma honra estar aqui de novo com ele e também com você, Joaquim. Então, estou preparado, bem entusiasmado em palio aqui. Bem que você tocou no assunto do contrabando de fósseis, vou perguntar para o Juan. Juan, como você descreve o contrabando de fósseis, o tráfico de fósseis aqui no Brasil? E como isso poderia ser combatido? Então, assim, basicamente, o contrabando de fósseis é uma atividade que tem acontecido no Brasil há décadas, em várias partes do país, mas que se manifesta um pouco mais forte aqui na região do Nordeste, especialmente nos estados de Ceará, Pernambuco e Piauí, que são os estados que incluem a bacia do Araripe, a região da Chapada do Araripe, da qual a gente vai falar bastante. Mas o tráfico de fósseis ele acontece em várias partes do Brasil. Basicamente, algumas pessoas, muitas vezes são amadores, entre aspas, né, encontram fósseis e esses fósseis acabam sendo vendidos para intermediários que levam eles para as grandes cidades ou, mais comum ainda, levar eles para fora do país, né, para serem vendidos em lojas de fósseis no estrangeiro, no exterior ou em sites de leilões, etc. Então, é uma atividade ilícita, né, que é importante frisar isso, e que já foi mais comum. Ela está sendo bastante combatida, né, vem sendo bastante combatida nos últimos anos, né, mas ela já foi bem mais comum do que hoje é. Qual seria a dimensão do problema do tráfico de fósseis hoje em dia? Olha, é difícil quantificar isso, né? Eu vou te dizer os lugares onde a gente tem escutado mais que isso acontece. Por exemplo, na região sul, a gente às vezes escuta que os mesossauros acabam sendo contrabandeados. Esses são pequenos répteis que viveram no período Permiano, né? E que são relativamente comuns. Aí vale falar que são répteis aquáticos, né? Então, são os primeiros amniotas, né? Que são os animais aos quais estão incluídos os répteis e os mamíferos, que voltaram para a água. Então, são muito importantes, tudo deles é muito importante. E, desafortunadamente, estes répteis têm sido muito contrabandeados. Eles ocorrem no Rio Grande do Sul, no Paraná, Santa Catarina, também em São Paulo e até Goiás. Mas eles são especialmente comuns no sul. A gente tem visto também que existe contrabando de madeiras petrificadas. Isso tem acontecido muito no Tocantins, madeiras petrificadas que também são do período Permiano, né? E aqui a gente pode falar em toneladas, literalmente, toneladas de material contrabandeado, literalmente isso. Uns anos atrás, a polícia apreendeu várias toneladas de madeiras petrificadas que iriam sair ilegalmente do Brasil. Então, não lembro agora do número, mas esse material esteve vários anos em Brasília e ele retornou para o Tocantins, para o parque da floresta petrificada setentrional que existe lá no Tocantins, onde tem um pequeno museu. Então, ele conseguiu se aprender e devolver esses fósseis para lá. Mas a área onde a gente escuta mais, onde a gente sabe que tem uma maior incidência, né, é a região do Araripe, que eu falei agora há pouco, a região da Chapada do Araripe. E aqui, eu não sei quantificar isso, mas a gente pode tranquilamente falar de milhares de fósseis que têm saído ilegalmente dessa região. E de todo tipo de fósseis.
Porque na região do Araripe você encontra de tudo. Você encontra desde plantinhas até insetos, até dinossauros, literalmente, né? São fósseis do período Cretáceo, do período, último período da Era Mesozoica. E é uma das regiões mais ricas em fósseis, talvez a mais rica, assim, em densidade e em qualidade de fósseis que a gente encontra no Brasil. Então, a gente pode falar tranquilamente que milhares de fósseis têm sido contrabandeados, e não é raro vê-los, às vezes até nas lojas dos museus lá no exterior, porque a legislação é diferente em outros países, eles permitem a venda de fósseis, especialmente nos países europeus. E nos Estados Unidos eles permitem a venda de fósseis, e você vê às vezes que eles estão vendendo tranquilamente fósseis encontrados aqui no Brasil, onde não é permitido fazer isso. Então, essas são as regiões da onde a gente mais escuta falar e da onde a gente pode dizer que é uma maior incidência de tráfico de fósseis, mas especialmente na região da Chapada do Araripe, aqui no Nordeste. Vocês acham que a legislação dessas regiões, elas contribuem para o tráfico de fósseis? Por exemplo, uma falha nas leis acaba abrindo uma brecha para eles conseguirem traficar os fósseis? Bem, assim, existe lei que proíbe fósseis, que faz parte da repatriação no Brasil desde 1942, se não me engano. Sim. Agora, leis que de combate, se não me engano, pelos que eu li alguns, existem, sim. Agora, a prática, que é outra história, acho que tem falta de prática, acho que tem falta de alerta. Fiscalização. Isso. Falta disso para incentivar mais a proteção, porque a lei existe, só falta mais fiscalização para vigiar os fósseis e eles acabam sendo transportados legalmente. Tipo, às vezes tem pessoas que trabalham nas pedreiras do Araripe e tudo, acham aí vendem escondidos, porque sabe que se vender fósseis ganha mais dinheiro. Daí é a razão pessoal dele, não liga para a ciência. Aí já é prejudicial à ciência do Brasil e na paleontologia brasileira. Tipo, tem isso. Agora, se tiver fiscalização nessas pessoas e talvez conscientizar esses trabalhadores, aí eles poderiam ajudar. Ah, achei um fóssil aqui quando estava trabalhando, vou deixar aqui para o museu recuperar, ao invés de eu vou ganhar dinheiro e vender escondido, tipo assim. Então, falta mais fiscalização. Não é bem isso? Ou eu falei alguma coisa? Sim, eu diria que a gente pode começar por aí. Falta mais fiscalização. O órgão a que compete fazer isso é a Agência Nacional de Mineração, porque os fósseis são considerados como patrimônio, vários tipos de patrimônio. Eles são patrimônio cultural, são patrimônio científico, mas a entidade do governo que regula a extração deles é a Agência Nacional de Mineração, porque eles também são minerais, né? Então, a Agência Nacional de Mineração não tem um corpo suficiente de pessoas para monitorar as pedreiras, as minerações que tem no Brasil, onde esses fósseis são encontrados. Eles não têm suficiente pessoal. Então, não é que eles não queiram fiscalizar, eles não têm pessoas suficientes para cobrir o Brasil inteiro, ou pelo menos aquelas regiões onde há maior incidência destes casos, né? Então, aí já temos um problema de recursos destinados a esta agência que deveria estar fazendo esta atividade, né? Então, isso por um lado, e aí eu concordo totalmente com o Marcos, assim, falta fiscalização. Não é que as leis não funcionam, as leis estão aí, funcionam, assim, as leis não são perfeitas, mas elas são boas. São boas para os nossos fins, para o que o Brasil precise. Mas é necessário que tenha fiscalização. E, além disso, é necessário também um pouco mais de, realmente, de trabalho, de divulgação e de conscientização com as comunidades. Porque muitas comunidades onde esses fósseis ocorrem, muitas pessoas, membros dessas comunidades, não sabem quais são os benefícios de que esses fósseis fiquem aí na comunidade. Essa é outra questão. Às vezes a pessoa acha: ah, não, se eu vender, eu vou ganhar R$ 50. Porque, na verdade, é isso que ele ganha. Não, ele não ganha US$ 1.000, que é o preço que é vendida uma libélula num site de leilões lá nos Estados Unidos. Eles são vendidos por preços caríssimos, mas quem ganha, fica com esse lucro é o revendedor lá, não é a pessoa humilde que
que encontrou esse fóssil aqui no Brasil. Então, na verdade, as pessoas que estão em contato com os fósseis no momento que eles são descobertos, né, os trabalhadores da mineração, eles não estão, na verdade, se beneficiando de grande coisa. É quase nada o que ele recebe. É uma coisa que o que ele recebe ele vai gastar nesse mesmo dia. Mas falta um trabalho de orientação, no sentido que a pessoa veja que se esse fóssil ficar aí na sua cidade, no museu local, isso atrai visitas, e as visitas trazem recursos, trazem renda para a comunidade. Porque isso que a gente vê. Um dia, Joaquim, se você puder conhecer o Museu de Paleontologia em Santana do Cariri, eu te recomendo muito. Tu vai gostar. É um museu muito rico. E você percebe que naquele município, Santana do Cariri tem menos de 10 mil habitantes. E o museu recebe 22 mil pessoas por ano. Então, aí você vê a importância de que os fósseis fiquem aí. A cidade, o município, se beneficia muito mais ficando com ele aí do que vendendo para um gringo que quer levar eles para os Estados Unidos, para a Europa. E querendo acrescentar mais o comentário agora, é justamente isso que aprendi. Para ser honesto, antes do Bira, eu tinha uma mente assim, neocolonialista. Também achava que a Europa talvez era mais segura, mais rica. Eu admito que eu tinha essa mentalidade também. Aí, quando publiquei sobre a descoberta do Ubirajara, de 2020, eu acho, aí no Instagram, daí um paleontólogo falou comigo para tirar, porque foi contrabandeado. Aí, graças a ele, acho que foi João Pessoa, lembrei, do Sul, paleontólogo muito genial, ótimo amigo meu também, ele me ensinou o que é neocolonialismo. Aí a Aline entrou em contato comigo também, no privado, aí explicou mais. Daí eu fiquei conscientizado. Eles me conscientizaram que eu estava apoiando o neocolonialismo, estava prejudicando o Brasil, estava sendo pessimista com o meu próprio país. Aí me concordei e depois eu fui a campanha do Ubirajara Blog Supial, hashtag, que o Ubirajara pertence ao Brasil, Juan principalmente também. Aí eu fiquei ajudando as pessoas a conscientizar aí também, não só eu, contemplei a minha família concordou, e agora, hoje, eu estou sendo monitor voluntário na aula de paleontologia em geral, para a turma de geologia e de outras turmas no IGC, da USP. A gente passou umas partes falando sobre venda de fósseis ilegais no Brasil, daí teve pessoas falando, mas por que é ilegal isso? Aí eu e meus outros voluntários, companheiros meus, estamos agora tentando conscientizar a turma também, os estudantes entenderem o que prejudica essa venda de fósseis no Brasil, que a maioria da gente não percebe. Ah, mas não está ajudando o Brasil porque o fóssil está sendo vendido para o museu? Não todos os fósseis são vendidos ao museu, isso é uma primeira coisa que eles têm que saber. Tem colecionadores de fósseis privados que pegam, aí nem deixam o museu estudar, e pior, aqueles que doam para o museu por um tempo, eles falam, eu vou doar para vocês estudarem, mas eu não quero que vocês quebrem o meu osso, eu não quero que vocês estudam histologia, isso já prejudica, já dificulta, e não é total. E tem alguns que compram e são generosos e doam para o museu mesmo, mas quantos fazem isso? Então, a gente, agora eu estou tentando ajudar isso, exatamente, aí eu estou tentando ajudar a conscientizar as pessoas também. Tem algumas pessoas, ainda tem alguns brasileiros que acham que não, a Europa é melhor, Estados Unidos é melhor, o Brasil está em decadência, o incêndio do Museu Nacional, que é uma disputa muito irritante, porque outros museus também pegam fogo, não é só o Brasil, não. E outra coisa importante para falar também, que o Juan até me ensinou no grande thread do Twitter que ele colocou no ano passado, que tem outros países em problemas também. México também tem contrabando de fósseis, também tem lei que protege. Marrocos, aprendi recentemente que também tem uma lei que protege os fósseis vertebrados, apesar que eu já encontrei feiras. E eu até participei em feiras de fósseis de Marrocos, falando, tem um contrato aqui dizendo que eu podia. Mas depois de aprender isso, só depois, eu parei de comprar. Eu parei de confiar nesses comerciantes. Então, também respeito. Mongólia também tem essa lei. Então, não é só o Brasil. E esses países são geralmente criticados pelos europeus e americanos. Falando que esses são países pobres, são países com pouca ciência. Então, quem liga? Não. A repatriação é muito importante. Não só para gerar conscientização à ciência do país, mas também para gerar lucro. Como o Rô falou, as pessoas do Santa Catarina veem muito mais que as pessoas que moram lá, porque as pessoas de fora estão vindo para cá, querendo ver a fossilidade,
até paleontólogos que têm dinheiro para viajar de, sei lá, Londres para Fortaleza, para visitar esse museu, aí eles vêm e ajudam o museu e ajudam a espalhar a diversificação e divulgar mais o Museu de Santa Angaria. Então é muito bom isso. Então eu acho muito importante, eu fico grato pelo João e a Aline, e também ao Juan, de me ensinarem quão sério é isso, quão importante. Agora eu luto pela repatriação em tudo. Com certeza. Bem que você falou de outros países, eu vi no ano passado que o ator Nicolas Cage, ele comprou num leilão um esqueleto de tarbossauro da Mongólia. Aí ele não sabia a legislação que protegia os fósseis e ele devolveu Sim. pro país. E cabe falar que ele devolveu esperando que ia recuperar o dinheiro e não recuperou o dinheiro, não. Pena. Too bad. Bom, ele tem mais dinheiro que eu, então também não poderia reclamar, né? Mas Aproveitar. Ah, desculpa. eu queria aproveitar o gancho dele ter falado desse caso, Joaquim. Esse Tarbossauros, né, ele está dentro de um caso muito maior que começou uns 20, já mais de 10 anos atrás. Por aí. Sim, por aí, 2012, me parece que foi que começou isso. Acho que foi isso. Vamos contar essa historinha rapidinho, porque essa historinha foi a que me motivou pessoalmente a lutar no caso do Birajara. Então, eu gostaria de poder falar sobre essa história. E depois a gente vai falar um pouquinho, temos que falar um pouquinho sobre o Birajara também, para quem não conhece esse caso. Mas lá naquela época, uns 10 anos atrás, uma paleontóloga que estava fazendo seu, não sei se doutorado ou pós-doutorado em Nova York, no Museu Americano de História Natural, ela viu que numa casa de leilões, aí em Nova York, estava sendo leiloado um esqueleto de Tarbossauros, que é um tiranossaurídeo, né? Encontraram na Mongólia. E Mongólia, como a maioria dos países no mundo, tem leis muito similares às brasileiras, leis que proíbem a venda e a exportação de fósseis. Então, imediatamente ela alertou as autoridades, né? E ela era da Mongólia, essa paleontóloga era da Mongólia. Ela conseguiu conscientizar representantes na política da Mongólia. Se envolveu o presidente da Mongólia nesse caso. O presidente apontou advogados em Nova York para que parassem o leilão. O leilão foi parado. A venda desse dinossauro foi interrompida. E a Polícia Federal deles, né, o FBI, caiu em cima da pessoa que estava vendendo isso, né, que não era. O leilão estava representando, né, essa pessoa, mas na verdade tinha como chama, um trambiqueiro, né, que aqui no Brasil a pessoa chama de empresário, né, era um trambiqueiro que estava tirando fósseis da Mongólia, levava eles para a Europa. Na Europa eles faziam a preparação dos fósseis. A preparação dos fósseis é a limpeza deles. Esse processo demora meses, ou às vezes até anos, né? Tirar a rocha que está ao redor dos ossos, com cuidado, sem quebrar os ossos. Então, isso era feito na Europa, era feito na Inglaterra, principalmente. E depois isso era importado nos Estados Unidos. A questão é que não era apenas um dinossauro, eram vários. Eram vários. Então, era um grande esquema de contrabando de dinossauros lá do deserto da Mongólia para serem vendidos nos Estados Unidos. E quando a polícia, o FBI foi lá na residência desse cara, lá na Flórida, foram lá no, nos galpões dele para fazer uma busca e apreensão. Nesse momento, o correio foi entregar duas caixas com dois velociraptors vindos da Mongólia para esse cara, que ele estava importando ilegalmente eles também. Era ele mesmo que tinha tirado eles da Mongólia, né? Então, foi preso em flagrante, né? Com o dinossauro chegando nesse momento em que o FBI estava na casa dele. Bem feito. E era um monte de. Olha, para abreviar a história, eram vários fósseis que ele estava contrabandeando de lá. Ele passou uns meses preso, teve que pagar uma multa enorme, porque o juiz desse caso, e vocês podem, quem tiver interesse, pode procurar o caso. O nome desse caso chama-se o Estado,
parece que é a cidade de Nova York contra um Tarbossauros. Esse é o nome do caso. E você pode procurar isso na Wikipedia e te sai toda a informação sobre esse julgamento, né? Esse processo, né? Nova York contra um Tarbossauros. Esse é o nome do processo. É bem interessante. E um desses era o que o Nicolas Cage tinha comprado, que ganhou dele em um leilão do Leonardo DiCaprio, que também estava nesse leilão, mas o Nicolas Cage pagou mais. Perdeu mais dinheiro, aliás, essa seria a palavra correta. Imagina o tamanho da coisa. Um grande esquema de dinossauros saindo da Mongólia, que ia para a Europa, que terminava em casas de leilões nos Estados Unidos, que eram comprados por milionários lá, incluindo atores famosos. Mas, no final, tudo isso foi desarticulado, eles foram devolvidos para a Mongólia, graças à intervenção das autoridades da Mongólia, lá nos Estados Unidos. Então, quando apareceu o caso do Ubirajara, aqui em 2020, quando a revista anunciou esse estudo, né, desse dinossauro encontrado no Brasil, era óbvio que era contrabandeado. Era óbvio. Não tem como a nossa lei permitir que um dinossauro encontrado em qualquer parte do nosso território depois de 1942 esteja legalmente no museu no exterior sem nenhuma anuência das autoridades brasileiras. Não tem como. Não tem como. Então, quando eu vi isso, já tendo como essa bagagem de estar por dentro do que aconteceu com os dinossauros da Mongólia, eu pensei, não, agora é o momento de lutar pelo que é nosso. Se os mongóis conseguiram levar isso de volta, a gente também vai conseguir. É só apertar eles até que eles soltem isso. E, bueno, eu acho que a história, muitos de vocês já conhecem, né? Foram 3 anos de luta contra esse museu, até que esse museu soltou o dinossauro. E ele foi repatriado no ano passado, né? Mas é uma luta conquista. Nossa, fiquei tão feliz com essa notícia, que nossa luta não foi em vão, nossos gritos não foram em vão, nossas artes, nossa campanha não foi em vão, mas tem outros ainda. O Ritato ainda está lá, e Mirisca. Aí aquela notícia que eu não acreditei, que eu até procurei aqui, que eu postei, que era aquele retorno de 1.104 fósseis do Aripe para um colecionador, inclusive o holótipo do Tetrapodophis, que alguns acham que é um doricosaurídeo, que é um tipo de um lagartinho comprido marinho, pequenininho. Alguns acham que, na verdade, é uma cobra basal. Essa é a controvérsia. Mas esse fossilótipo foi devolvido para o Brasil e não foi para o Centro do Cariri, que eu achei uma pena, mas foi para o Museu Nacional para ajudar o Museu Nacional na restauração depois do incêndio. Mas já está de volta no Brasil, já é um passo bem grande. Até teve crânios de aqui, Tubandactylus, com tecido completo da crista, outro cândido do Dactylus, não é o holótipo, mas é um outro cândido lindão, mais completo até do que o holótipo. Eu achei incrível que agora que a campanha do Birajara conscientizou várias pessoas que estão devolvendo os fósseis de volta ao Brasil. Aquele lá, do Cretapalpus, que é uma, acho que uma aranha pré-histórica. Escuta, não só conscientizar, mas também pressionar. Verdade. Porque eles estão se sentindo constrangidos. Eles estão se sentindo constrangidos. Então, isso aí também, essa devolução, não é só porque o cara foi bonzinho, sou consciente agora, não. É porque ele se sente constrangido de estar com uma coisa que todo mundo sabe que foi roubado. Tem razão. Essa é a verdade. Obrigado por corrigir isso aí, Juan. Então, isso pressiona mais cientistas, isso é bom ainda. Agora, estão sendo pressionados mais que estão ainda na Europa, na Alemanha, principalmente. E até eu viajei para Londres, eu encontrei alguns fósseis lá no Brasil, infelizmente, até comentei isso com a Aline, e eu até meus amigos falam, Marcos, rouba esse fóssil lá, escondido, e traga de volta. Até eu tenho vontade de fazer isso, só que o problema é que tem câmeras, tem segurança, e eu ia ser preso, aí minha família ia pagar uma multa, então eu não tinha como. Mas me irrita agora, vendo fósseis brasileiros em museus fora do Brasil ainda, e certamente foram contrabandeados. Agora, tem aquela coisa lá, o Staurikosaurus, que está nos Estados Unidos, e alguns fósseis pterossauros na Europa, que
dizem que esse foi entregado antes da lei que foi feita, mas tem prova disso? E vocês têm prova que isso foi contrabandeado depois da lei ou antes da lei? Aí fica muito difícil de conseguir. Mas se alguém conseguir descobrir e mostrar, aí dá uma pressão. Daí, isso é bom. Então, acho que foi bastante. Acho que é sobre isso. Vocês comentaram sobre o Itatoro Birajara e esse cara que roubou 104 fósseis, né? 1.104 fósseis. E além desses 1.104, teve 998 que foram restituídos em janeiro deste ano, viu? Que estão lá no Ceará. Esses sim, eles voltaram para o Cariri, eles vinham da França, foi outro leilão que conseguiu ser suspenso lá na França. E vale mencionar que passaram quase 10 anos. O leilão foi parado em 2012, 2013, não lembro agora, 2012. E passaram mais de 10 anos lá na França, porque eles queriam que o governo brasileiro pagasse pelo transporte de toneladas de fósseis e pelo seguro. Isso era caríssimo, custou quase R$500.000. O governo do Ceará teve que pagar isso. Então, como é que você convence também o governo local a desembolsar R$500.000? Não é uma questão fácil. E além do mais, é indignante porque eles foram roubados do nosso país. Né? Eles foram roubados do Brasil. Roubados é a palavra certa. Se não era dele, é nosso. E se estava com ele, é porque foi roubado. Então, essa é a palavra. Pode procurar uma palavra mais bonita, mas prefiro falar isso. Porque ninguém emprestou. É como se fosse um resgate, como se estivessem cobrando um resgate. Temos que pagar R$500.000 para recuperar o que é nosso. Então, às vezes, a gente tem que ter muita paciência, sabe? Esfriar a cabeça. Então, demorou 10 anos para ser repatriado por causa disso, né? Restituído, que é a palavra certa neste caso. Repatriado é chegar no país. Restituído quando volta até o lugar onde ele foi encontrado, né? Da comunidade, que nesse caso é o que aconteceu. Mas as duas coisas são importantes, né? E pelo menos a gente está vendo que a maré está virando. A maré já está vindo, as coisas estão começando a vir para cá com mais frequência. Este é o momento por continuar lutando, né? Por não relaxar a luta, né? Não podemos relaxar. Com essas repatriações, como vocês acham que a comunidade brasileira de paleontologia, arqueologia, da ciência no geral se sente com essas repatriações, esses fósseis? Não sei, Marcos, como tu vê isso? Eu acho que eu vejo que isso está chamando a atenção do público de maneira geral, está ajudando a que o público conheça mais. Eu vou te dar um exemplo. Aqui no Ceará, do meu lado, né, estou no Piauí, mas aqui do lado do Ceará, muitas pessoas, antes do Birajara, do caso Birajara, não sabiam que no Ceará tinha sido encontrado dinossauros. Muitas pessoas não sabiam isso. Então, assim, a percepção popular, que talvez não seja exatamente o que você está perguntando, mas eu vejo que a percepção do público está mudando bastante graças à visibilidade que esses casos tiveram. Imagina, as pessoas não sabiam que aí, no seu estado, já foram encontrados dinossauros. Eles sabem por causa da repatriação, da restituição do Birajara. Então, assim, isso eu acho que dá maior visibilidade à ciência, é isso que eu queria dizer. No caso da paleontologia, dá uma maior visibilidade a esta ciência, que as pessoas vejam que, sim, a paleontologia é importante, agora podemos, graças a isso, podemos conhecer um pouco, muito melhor a história do nosso estado, do nosso país, né? Acho que a paleontologia está tendo uma visibilidade agora que talvez não tinha antes desse escândalo todo do Birajara. Concordo, Juan. Você explicou muito melhor do que eu podia pensar para a pergunta do Joaquim. Até lembrei do paleontólogo Renan Bantin, que eu vi uma live dele, que também é do Nordeste, e luta pela repatriação também. Ele contou uma coisa bem curiosa, porque teve pessoas perguntando, aqueles que conhecem a história do Irritator, né, que foi desde a década de 90. Gostaria de contar essa história também. E aí, tipo, já tem essa briga. Então, por que só em 2020 chama mais atenção? Renan Bantin deu uma resposta bem curiosa que guardei para sempre. Eu acho que é por causa da pandemia. Porque a pandemia Covid-19 fez mais pessoas usarem mais aplicativos, tipo Twitter, Facebook. Aí, quando a gente divulgou para essas mídias, hashtag, mais pessoas estavam em casa tentando se isolar da doença, ou do vírus, quer dizer,
ficaram vendo, e muitas pessoas ficaram vendo isso. Acho que, e acha, Renan Batista disse que acha que essa isolação e mais pessoas vendo a mídia e vendo esses hashtags ajudou eles a conscientizar, a espalhar mais, divulgar mais. Então, talvez é por isso que teve mais pressão, mais gritos em 2020 do que antes. Tanto que eu não sabia direito, eu não ligava muito. Como eu falei para vocês, eu tinha mente não colonialista. Agora não mais, depois de aprender, e agora eu luto pela repatriação e restituição. Então, achei muito legal o que o Renan Bati comentou, e para mim acho que faz sentido. Agora estamos lutando, agora temos mais força mais de pressionar os fósseis serem devolvidos para o Brasil, mas como o Juan falou, não podemos cansar, não. Não podemos achar, não. Até eu fazia. Algum cara postava uma linda arte de irritado e carne e osso, aí eu retuito, linda arte, mas vamos não esquecer. Irritator belongs to BR. É o novo hashtag. Porque eu, quando eu vejo artes que não tem, aí talvez o artista não sabe, ou o artista esqueceu, e temos que fazer a nossa parte. Já avisou o artista. Esse fóssil está na Alemanha. Para quem não conhece esse caso, o Irritator, que é um dos nomes mais engraçados que um dinossauro pode ter, ele é um dinossauro, é um parente dos espinossauros. É. Como esse aqui? Pronto, obrigado. Então, é um dinossauro como esse que você está vendo aí, encontrado aqui na região da Chapada do Araripe, ou seja, em algum lugar do Ceará, Pernambuco, Piauí, porque... Outro problema com o contrabando é que a gente não sabe os lugares exatos onde esses fósseis foram encontrados, porque o contrabandista nunca fala onde exatamente encontrou alguma coisa. Ah. Para se proteger. Mas, enfim, ele foi achado por aqui, na região do Araripe, e ele aparece, a gente tem notícia dele lá no início dos 90, dos anos 90, quando um estudo é publicado por um grupo de pesquisadores alemães e britânicos. E ele aparece no museu na Alemanha, no museu de Stuttgart, que é uma cidade onde tem muitas fábricas de carros, né? Para que você saiba, é a cidade onde está fabricada Porsche e várias fábricas de carros. Então, esse dinossauro apareceu lá, e quando assim, apareceu por arte de mágica, né? De repente ele aparece, pum, está lá na Alemanha, só que ele foi encontrado aqui. E quando os pesquisadores estavam estudando ele, eles achavam que era um crânio inteiro do animal. Ou seja, uma coisa mais ou menos... Parece que estou tentando colocar as mãos aqui na tela, né? Porque teria que ser um crânio completo, né? Algo grande, mais ou menos isso que vocês viram aí. E durante o estudo, eles se deram conta que praticamente a maior parte do focinho do animal era falso. Era gesso. Isso, toda essa parte do focinho aí era falsa. Era gesso com pedaços de osso que tinha arrancado de outras partes do crânio e colocado aí em cima para cobrir, mas poeira e resina em cima, goma laca, etc. Uma coisa... Era uma boa parte dele era uma falsificação, que é um problema bem comum com os fósseis contrabandeados. Esse é mais um motivo pelo qual a gente tem que ser contra o comércio de fósseis, porque quando esses fósseis são liberados pelo comércio, para o comércio, o comerciante o que ele quer ganhar dinheiro. Ele não está aí que se a ciência, se a informação científica vai se preservar, não, ele quer ganhar dinheiro. Então, ele vai tentar, às vezes, valorizar esse fóssil, deixá-lo mais bonito, de qualquer maneira, sem importar as consequências. Então, com esse irritator, faltava uma boa parte do focinho dele, arrancaram ossos de outras partes para colocar aí, embeleceram ele, deixaram ele mais bonitinho para poder vender mais caro para o gringo que comprou isso. E os pesquisadores se irritaram tanto que deram esse nome ao animal. Por isso que eles chamam-se irritar. Porque eles se irritaram, né? Porque descobriram que eram trouxas, porque acreditaram que aquilo era um fóssil completo e, na verdade, era só dois terços do que realmente acreditavam que era. E, para mim, isso é um certificado, assim, é um atestado de burrice que fica publicado para a vida toda, né? Porque eu não teria gostado de me envolver com essa pesquisa, sinceramente. Mas, enfim, esse dinossauro foi encontrado naquela época, pelo menos a gente soube, desde os anos 90 que ele estava lá na Alemanha, mas só agora é que a gente está conseguindo dirigir a atenção a ele, graças a toda a campanha do Ubirajara, e também porque em 2023, no ano passado, saiu um estudo novo sobre ele.
Ah, sim. Saiu um estudo. Isso, saiu uma revisão dele. E nesse estudo não tem nenhum autor brasileiro. Não tem, é um estudo feito só por gringos, né? Então, nenhum autor brasileiro. E isso, assim, entra no que o Marcos falou, na palavra que ele usou no início, que isso é neocolonialismo, né? Eu chamo de colonialismo, neo, tanto faz. Ou seja, usar nossos recursos para fazer a nossa ciência lá fora. E isso faz com que a nossa ciência fique atrasada e a dele se desenvolva mais, com os nossos recursos. Porque esse fóssil é um recurso nosso. Esse fóssil não é alemão, não é japonês, ele é brasileiro. Né? Então, isso é um exemplo de colonialismo, né? Usar nossos recursos para desenvolver a ciência deles. Se eu falo de neocolonialismo, países que já ficam os fósseis daqui, vocês também acham que tem países que colaboram com a repatriação de fósseis do Brasil, que ajudam nas campanhas? País não, indivíduos, né? Pessoas, instituições, né? Mas é isso mesmo. Indivíduos do México, indivíduos do Mongólia, porque como eles também sofrem, como dizem, contra a compra ilegal de fósseis, eles apoiam. Eles partiam, né? Mas país, não. Então, e tem... Vai fazer isso. Agora, assim, existem países, e aí sim... que são um pouco mais colaboradores com as autoridades brasileiras quando a gente faz essas denúncias. Por exemplo, Estados Unidos colabora mais que a Alemanha, bem mais, com mais facilidade. Para quem talvez não saiba, né, só para dar um exemplo, em 2023 eu fiz uma denúncia de uma venda de fósseis ilegais numa loja dos Estados Unidos. Isso foi em janeiro de 2023. E o FBI caiu em cima deles e parou a venda. A loja teve que parar a venda deles. Eu fiz a denúncia aqui no Ministério Público daqui, do Brasil. O Ministério Público pediu cooperação das autoridades dos Estados Unidos e eles pararam a loja, a venda desse fóssil, bem rápido. Mas a gente não vê isso acontecer com fósseis que foram parar na Alemanha. A gente não vê isso. A colaboração por parte deles deixa muito o que desejar. Essa é a verdade. E também os países asiáticos, Japão, Coreia do Sul, onde a gente também sabe que é um destino do mercado ilícito dos nossos fósseis, eles também demoram muito para colaborar. Né? Então, alguns países realmente colaboram melhor com as autoridades brasileiras do que outros. Né? Estados Unidos colabora mais do que a maioria dos países europeus e os asiáticos. Porque eles esperam também que você espera reciprocidade, no sentido do tráfico de bens culturais, né? Eles esperam reciprocidade, eles esperam que se aqui no Brasil aparecesse, por exemplo, algum artefato de valor antropológico lá dos indígenas americanos, a gente devolva para eles. Então, eles esperam essa reciprocidade. E talvez é por isso que eles colaboram mais. Mas a gente não vê isso com outros países. Para a gente finalizar, uma última pergunta. Como ocorre o processo de repatriação dos fósseis no Brasil? Eita, isso não tem uma receita, viu? Não tem uma receita. Em algum momento, né, essas repatriações, né, elas passam... Podem ter várias maneiras, viu? Você pode ser algo voluntário, por exemplo... Em 2021, a gente alertou sobre uma aranha fóssil daqui da região do Cariri. Inclusive, tem uma história bem legal, porque é uma aranha que homenageia a Pablo Vittar. E essa aranha foi publicada nessa época, 2021. A gente alertou que essa aranha, que estava numa universidade dos Estados Unidos, no Kansas, só podia ter ido parar lá através do tráfico de fósseis. Não podia ter ido lá legalmente, dificilmente. Então, na hora que esse estudo foi publicado, em 2021, nas redes sociais, a gente alertou que era muito difícil que isso tivesse ido parar lá legalmente. Então, isso foi em 2021. Poucos meses depois, a Universidade do Kansas, onde estava essa aranha fóssil, devolveu essa aranha.
voluntariamente. E não só ela, devolveram ela e mais 30 aranhas fósseis que eles tinham. Sim. A gente não sabia o que tinha dentro das gavetas lá, dentro do armário deles, né? Mas eles sabiam. Eles publicaram uma, e aqui nós falamos, isso aí que foi traficado. Então eles devolveram essa e mais 30 que eles tinham. Isso foi voluntariamente. É que era Phocus vitari, o nome da espécie, lembrei. Exatamente. É uma história bem bonita, né? A Pablo Vittar, inclusive a Pablo Vittar se manifestou nas redes sociais, que gostou da homenagem dessa aranha fóssil, né? Que saiu da mesma região da onde saiu o Birajara. Então, a universidade voluntariamente devolveu isso, como se fosse um empréstimo que estava mandando de volta as coisas, né? Empréstimo entre aspas, né? Então, esse foi um caso em que a restituição, desculpem, a restituição ocorreu de maneira rápida, de maneira voluntária por parte da instituição que tinha os fósseis. E, por outro lado, temos o caso do Ubirajara, que foi totalmente o contrário. O museu se recusou a cooperar até o último instante. Uhum. E, em nenhum momento, aceitou ou reconheceu que obteve esse fóssil de maneira ilegal. Em nenhum momento reconheceu isso. Eles nunca pediram desculpas para o Brasil por isso. E nós merecemos desculpas por isso. Tem muito fato de lá, né? Pois é. Sim. Eles nunca reconheceram que fizeram coisa errada, se recusaram permanentemente, sistematicamente a cooperar e ainda publicavam nas redes sociais deles que o fóssil pertencia, pelas leis deles, eles pertenciam ao Estado da Alemanha que tinha comprado eles, porque eles tinham comprado, então pertencia a eles. E aqui a gente pode fazer uma analogia. Se você comprar um carro roubado, ele é teu? Será que ele é teu? Né? Então, assim, eu acho que qualquer pessoa entende isso, né? Mas esse caso, a devolução só ocorreu por pressão em todas as frentes. Pressão desde pressão feita nas redes sociais, através de todas as campanhas que vocês devem ter. Meio midiático, denúncia. Pressão nos meios jornalísticos, pressão, a gente levou a discussão para o meio científico, publicamos artigos contando todos os fósseis que tinham saído legalmente, que estavam em coleções fora do Brasil e a maioria aí na Alemanha. Então, a gente teve que publicar para que a comunidade científica fosse obrigada a falar disso, para que o meio científico fosse obrigado a falar disso. E só quando eles não aguentaram mais a pressão, que vinha por todos os lados, é que devolveram, soltaram o fóssil. Então, assim, como falei, não há uma receita. E aí, o fóssil veio, assim, literalmente, através do Itamaraty, né, do Ministério de Relações Exteriores do Brasil, por meio diplomáticos, né? É assim que ele veio, né? Então, não há uma receita, tem os que colaboram, que nos devolvem as coisas sem fazer perguntas, e tem aqueles que se resistem até o último momento, até que não aguenta mais. Tanto é que o diretor do museu onde estava o fóssil do Birajara foi demitido. Ele foi demitido pelo Ministério de Ciência e Cultura lá do estado onde fica esse museu, porque esse era um museu estadual. Então, o diretor, a cabeça dele rodou, o paleontólogo que era o curador de vertebrados desse museu, ele teve que se aposentar prematuramente, e só depois disso que o museu soltou o fóssil. É, porque violou as regras do museu e publicou mentira na pesquisa de 2020. Então, por isso que ele teve que ser demitido, porque ele violou as regras também, dentro da ciência. E queimou a imagem do museu, né? E até, digamos, que até a paleontologia desse país. Queimou, verdade. Em palavras. Agora é a vez do Irritador, que está resistindo ainda, ou demorando, sei lá por quê. E estamos lutando para ele ser repatriado também agora. Eu acho que ele vai ser devolvido, viu? Ele, já tem o precedente do Birajara, é outro museu, né? Está em outro museu, mas dentro do mesmo país. E o país, as autoridades não querem devolver porque eles não querem reconhecer que há um quadro sistemático de aquisição ilegal de fósseis. Quer manchar a imagem. Eles não querem reconhecer isso, mas eles vão ter que devolver porque os argumentos para a devolução são mais fortes, inclusive, porque a diferença do Ubirajara, onde o museu se recusou a admitir que tinha comprado esse fóssil,
E foi só através da investigação jornalística que esses fatos saíram à tona, na superfície, né? Que a gente soube que realmente eles tinham comprado isso. Com o Irritato, eles nunca esconderam isso. Eles afirmam que foram comprados, que o fóssil foi comprado, está na publicação lá. Que o fóssil foi quebrado, foi danificado por causa dos comerciantes que disponibilizaram esse fóssil, né? Então, assim, do comerciante que vendeu esse fóssil para o museu, isso está lá escrito no artigo. Então, os argumentos são mais fortes para o Irritado. Eles reconhecem que realmente foi comprado e isso viola as nossas leis, né? Então, eles vão ter que devolver isso. Ah, estou esperando muito, porque acho importante falar que, ok, é um crânio completo, mas ironicamente falando, apesar que só tem a parte do focinho na frente que o Juan disse que, tá, que foi reconstruído falsamente, depois tirou, na verdade, a parte de trás, só aqui, da cabeça, é o mais completo crânio espinossauro do mundo. Já teve até estudo de o cérebro, já teve estudo de aquela lá que do ano passado, de talvez possível elástico, bom como pelicano. Então, esse crânio é valiosíssimo. Então, não é só um fóssil qualquer, não. É um fóssil que tem história e também tem valor científico, principalmente para a família de espinossaurídeos, como espinossauros e sucumino e baryônix, para as pessoas que conhecem. Então, eu estou ansioso para ver o repatriar também. Eu também estou torcendo que vá para o Museu de Santana do Cariri. Eu gostaria de visitar lá algum dia e ver os fósseis, inclusive o Bira, que Vai lá ganhou. conhecer. Vai lá conhecer porque é bonito, viu? Eu cansei de ver fotos. Quando eu vou, tenho que ver algum momento para ir lá. Eu só fui no Museu de Belo Horizonte. Que é bom também. Lá tem um esqueleto que não é o original, mas tem o Carnotaurus. Lá tem também um Pterossaurus, uma vitrine, que eu acho muito legal. Olha. Vocês têm algum recado para dar? Não, isso, eu ia fazer uma recomendação assim de roteiro turístico para quem quiser conhecer aqui no Nordeste alguns locais interessantes com fósseis, né? Eu falei do Museu de Santana do Cariri e outros locais que vocês podem conhecer numa viagem só, numa mesma viagem. Aqui no Piauí tem a Serra da Capivara com dois museus muito bons. Tem o Museu do Homem Americano, ou seja, dos primeiros habitantes das Américas. Encontrados aqui no Piauí, e tem o Museu da Natureza, onde tem vários fósseis da megafauna. Não é um museu só de paleontologia, mas é um museu onde tem muita informação sobre a natureza, né, de maneira geral. E é grande esse museu. Esses dois estão na Serra da Capivara. Daí da Serra da Capivara, você pode ir para o Cariri, no estado vizinho, né, no Ceará, e aí você pode conhecer o Museu de Santana do Cariri, em Nova Olinda tem a Fundação Casa Grande, que também é interessante de se conhecer, e tem a Floresta Fóssil em Missão Velha. Então, aí você já tem três pontos de roteiro de paleontologia e também um pouco de arqueologia. E depois você pode esticar e ir até Sousa, na Paraíba. E em Sousa tem o parque com as pegadas de dinossauro. Então, Ah, você pode fazer isso. Você pode fazer isso numa viagem, viu? Um tour paleontológico pelo Nordeste, visite esses três locais e vai gostar muito. E vai ajudar com a renda local, vai aprender, vai se divertir, vai comer muita carne de sol, muito carneiro ou leite de coco, e você vai gostar. Você vai ver coisas que você não vê em outro lugar. ai, belas recomendações, mano. Eu nunca sabia desses lugares. Era Capivara, algumas pessoas da USP me contaram que vieram de lá. Me recomendaram também, agora esses museus e da Nova Olinda, não sabia não. Bom ter recomendado. Quem sabe E você me a Missão Velha, a Floresta Petrificada, é interessante também. Então, vale a pena passar alguns dias fazendo esse tour paleontológico, viu? Ai, bom saber. Final do ano agora tem as férias, para qualquer pessoa que estiver estudando ainda na escola quiser ir. Ah, sim. Que são as férias de janeiro e dezembro. Com esse tópico abordado no vídeo, eu acho importante a conscientização de qualquer cidadão, mesmo que não acompanhe os meios científicos, as mídias que divulgam paleontologia, arqueologia, qualquer tipo de ciência, é importante conscientizar para denunciar qualquer coisa que vê. E para a gente conseguir também a repatriação dos fósseis que estão no exterior.
Posso dar uma dica? Se eu queria falar que qualquer pessoa pode fazer uma denúncia no Ministério Público. E é bem fácil. Tem um canal de denúncias online no Ministério Público, onde você pode, se você vê que alguma loja está vendendo um fóssil brasileiro, né? Você pode fazer prints e você vai lá no. Acho que são crimes nas redes. Tem um item aí para você denunciar o que acontece online. Então você simplesmente coloca prints, o link do que você viu, e você cita. Você pode, se quiser, você pode citar a lei de 1942, que qualifica isso como algo ilegal, venda de fósseis brasileiros, né? Venda de patrimônio paleontológico brasileiro. É bem fácil fazer uma denúncia online no Ministério Público Federal e funciona. Essas denúncias funcionam. Então, você vai estar ajudando muito mais do que você imagina, porque muitos casos a gente não fica sabendo. A gente não fica sabendo de tudo. Então, na verdade, se você puder denunciar, faça isso, porque as autoridades muitas vezes não ficam sabendo. E a outra coisa que é também interessante, se você vê um anúncio de fósseis brasileiros dentro de uma plataforma, como Mercado Livre, ou eBay, ou inclusive no Facebook, denuncie isso dentro da plataforma também. Faça uma denúncia dentro da plataforma. Porque antes de denunciar isso no Ministério Público, as plataformas, né, elas se defendem falando que não foi feita uma denúncia para elas primeiro, porque elas poderiam ter tirado esses anúncios do ar, né? Então, denuncia dentro da plataforma, muitas vezes eles tiram. Mercado Livre, eu já vi propaganda vendendo fósseis, no Mercado Livre tirou. O eBay às vezes tira também, e se não tira, então vai no, aí sim, vai no Ministério Público e se divirta, porque é divertido. Então tá, eu agradeço muito a participação de vocês aqui hoje, muito agradecido. Para quem está assistindo o vídeo, eu agradeço muito a paciência. Eu fico muito feliz por vocês terem vindo aqui hoje e explicado esse tráfico de fósseis, que é um tópico que não é tão abordado, que eu não vejo muita gente falando, exemplo, em podcasts ou em qualquer tipo de mídia popular. Eu fico muito triste com isso. Mas eu acho bom que a gente está debatendo esse assunto hoje. Muito obrigado. Ah, de nada, o prazer foi todo nosso. Eu que agradeço pela oportunidade de tocar esse tema. Eu também. Obrigado a todos. Muito obrigado.